Bem, a palavra está aberta. Eu, eu, vou ser, eu vou ser muito chato com a questão de, de realmente de perguntas concisas. Tem muita coisa para a gente discutir aqui. Eu peço que quem queira falar levante a mão, se identifique, o microfone irá até os interessados. Ali na ponta. Boa tarde, obrigado pela apresentação muito boa. Eu, eu tenho uma pergunta muito simples. Eu vi, sem desmerecer vocês dois, com os, todos os argumentos macroeconômicos, mas a gente não tende a diminuir a importância de educação? Não é a educação um dos indutores para diminuir a desigualdade e, e trazer crescimento? Eu odio os países asiáticos, para mim, esse é o. É o grande ponto em comum entre eles. Vamos recolher mais aqui. Só um minuto para falar no microfone. Pode, roubar o que você quiser. É, meu nome é Pedro Sérgio, eu sou professor da UFBC. Gostei da, das fórmulas que você apresentou, mas eu queria entender da, daquelas fórmulas. Eu entendi que a, que a questão da baixa produtividade e aumento do custo do capital de investimento é, são os verdadeiros responsáveis pela pelo a queda da, do PIB. né? É, e por que que está correlacionado com a substituição de importação? Para mim, não, assim, você falou que está, mas eu não entendi por quê. E a outra coisa que eu já vi mais de, uma, de, um, de, um, de um economista apontar a falta de concorrência em áreas... Que eu acho que não existe isso. Você citou é, especificamente os bancos e as, te as telecomunicações. E elas estão quebrando, aí, a OI está quebrando. Quer dizer, não é falta de concorrência. Existe concorrência. O que eu acho, pegando a questão da educação, é que o consumidor. Tá, desculpa. Sinteticamente. É, que o consumidor brasileiro ele acaba pagando qualquer coisa a qualquer preço. E isso induz... As, as, os fornecedores a colocarem preços e, e, e reais. Eu vou por ordem de, eu enxerguei o Fernando Fernando Freitas lá atrás. Eu enxergo muito mal. Eu posso? É, alguém? Vinícius? É, bem, é, agora, compreendam a minha situação, Marcelo. Tá. Então vamos para organizar a, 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 a logística. Vinícius, e a gente vai varrendo aqui. Eu uh, reclamo, eu não, a não, não, Eu prestigio. <laughs> é, depende da perspectiva. Eu prestigiarei. É Vinícius, vamos lá. Só queria que o Samuel explicitasse as diferenças com o Baixo sobre o problema de da taxa de investimento ter caído. Muito bem. Uh, Cafu, Vulgo, Jorge Caldeira. Bom, como dizia o Vieira, sem comparação não há miséria. Então, atraso depende da de comparação internacional. Nesse sentido, eu queria pedir algumas a ambos. Bom, acho que um é que, para o Samuel, acho que provavelmente o Geisel talvez seja uma explicação. Então, você que está fazendo tudo na redemocratização, talvez o problema esteja mais atrás. Um. Dois. Se a gente está comparando a renda Brasil e Estados Unidos... O Brasil, com a economia fechada entre 30 e 64, com substituição de importações, estava com a renda crescendo mais que a dos Estados Unidos. Então, isso também precisa ser explicado, porque que, naquela realidade, com substituição de importações e todos os problemas, aquilo acontecia e, depois do gás passou a não acontecer. Globalização. Muito bem. Uh, Roberto Macedo, ali, prestigiando a esquerda, e depois o, o Fernando... Bem, eu, eu estou trabalhando, no Alinda, ainda não escrevi nada de concreto, que, que juntos os dois enfoques, certo? Mas eu parto da análise do baixa, porque talvez como economista essas categorias me pareçam mais familiares, de estoque de capital, taxa de investimento e coisas do tipo. Mas vou dar um exemplo aqui. Certo? Você pega, por exemplo, o caso do investimento público, né? Que eu sou do tempo ainda do Juscelino, que ele financiava aquilo com a inflação. Certo? Depois que você estabilizou, começou a fazer dívida. Depois cai violentamente. E aí o que você tem é uma apropriação do governo da poupança privada, com os déficits, e o governo investe muito pouco. Quer dizer, você tira de um setor que investe muito, com carga tributária e dívida, e passa para um setor que investe muito pouco. Inclusive, naquela taxa de poupança, a última que você tem, de 20%. Tem um trabalho do professor Carlos Roca, que é muito especialista em fluxo de fundos, ele mostra que dessa taxa de poupança, o governo esteriliza 6% com o déficit fiscal que tem. Certo? Quer dizer, enquanto o setor privado, famílias e empresas poupa o governo despoupa. E aí a poupança líquida né? é só 14%, essa que sai nas contas nacionais. Então... Fernando. A, a proposta de uma abertura comercial ampla e, e decisiva, como a que foi apresentada, é, com, ressalvando talvez a academia ou fóruns de debate tão sofisticados como esse aqui, ela não parece estar no, no topo da prioridade do que nós temos escutado aí dos pré-programas, dos pré-candidatos. Como é que faz? Uh, Tempo. Otávio aqui. Eu vou tomar cuidado. <laughs> não, o rapidinho Rapidinho, então. O, o Jacatali, o Fernando Henrique conhece bem. E acabou se tornando meu amigo. ele disse que ele não gosta de ser chamado de otimista, porque ele, ele prefere ser chamado de positivo, porque ele acha que a diferença é entre o otimista e o positivo, o otimista acha que no final do dia tudo vai dar certo. As coisas vão se ajeitar, e o positivo é aquele que acha que no final do dia tudo pode realmente dar certo, desde que a gente faça isso, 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 isso. Agenda certa, né? Eu estou começando, uh, eu sou um cara positivo, mas eu estou ficando cada vez mais pessimista gradualmente mais pessimista com o Brasil. É, eu tô vendo essa onda toda tecnológica que, por definição, ela reduz custos de transação. É a base, redução, aumenta a eficiência. Eu escrevi um artigo recentemente que o título era Toda a Ineficiência Será Castigada. Ou pela inovação tecnológica em curso, que é brutal, é avassaladora, é redução de custos mesmo, custos salariais, custos de transação de processos. E ao mesmo tempo é, é deflacionária, porque joga, aumenta a competição, joga custos para baixo, ajuda a entender um pouco essa inflação baixa no mundo. Por outro lado, nós vamos ter. Inexoravelmente, uma abertura da economia, ou seja, fim da proteção comercial e o fim da proteção fiscal, do ponto de vista de subsídios e incentivos. Então, nós vamos ter aí frentes brutais de incentivo ao in... a... a... combate à ineficiência, incentivo à eficiência, que vem uma das inovações tecnológicas que reduzem custos de transação, por definição, em todos os setores, e, ao mesmo tempo, fim da proteção. Fim. Redução importante do protecionismo, da cultura protecionista, e a redução da proteção tributária via incentivos. Então, é isso. Pergunta, tá. Não, a pergunta já é essa, na verdade. Eu queria que vocês reagissem a, a esse futuro de um o desafio. Ou o Brasil avança e aproveita essa onda de melhora de eficiência e dá um salto de qualidade, aposta em inovação, ou a gente degringola de vez e entra numa decadência de cada um são os elegantes. Uma pergunta atrás de você, muito rápida. Aqui a gente encerra e volta para a mesa. É Jerônimo, eu sou gestor de renda variável. E a minha pergunta se baseia no título de um livro do Delfim Neto, que é, é Só o político pode salvar o economista. Então, é, tem, temos aqui cabeças brilhantes, mas toda essa consultoria tem que passar inexoravelmente pela política, pelo Congresso... Então eu queria lançar um pouco essa essa coisa, quer dizer, fala-se coisas fantásticas aqui e chegando lá dar uma empossada forte. Então, o que, que se poderia ver para desatar esse nó? Muito bem, obrigado. Uh, Samuel, tem. Vai ter um chorinho. Bem, uh... acho que as... Teve duas perguntas, do Fernando o Jerônimo, que eu acho que é mais ou menos a mesma pergunta, né? Quer dizer, tem demandas, os economistas, economia, conhecimento positivo sabem as, as respostas, e como que a gente faz para o sistema político é, vocalizar essas perguntas? É, eu tenho algum otimismo por isso. Eu acho que, porque, como eu falei, eu acredito em ideologia. Eu acredito que as ideias. Eu não acredito só em. Eu não acho que o mundo é só a economia política, os interesses. Eu acho que ideologia é muito importante. E a gente viveu um período de 14 anos com a ideologia errada. E eu acho que, por exemplo, a, a, a forma como a reforma trabalhista passou com facilidade no Congresso, no meu entender, significa que a sociedade é menos reacionária do que o grupo que esteve à frente da, do Executivo Brasileiro no período passado. Então, eu acho que tem possibilidade do sistema político veicular. É, agendas mais progressivas que apontam para o futuro, apontam para o crescimento. Primeira pessoa, quem que foi? Falou de educação, você? Olha, eu, eu, esse é um tema que eu penso o tempo todo. É, ficou um pouco escondido porque para mim a baixa qualidade da educação brasileira não está associado mais a gastar pouco. Se eu fosse, se eu voltasse para os anos 50 lá nos anos 50 a gente gastava um e meio por cento do PIB com a educação. Meio só em superior, em sanidade. Então, o a a crescimento populacional era 3% ao ano e a gente gastava 1% do PIB. Hoje não, hoje a gente gasta 5%. Dada a demografia, está tudo correto. A baixa qualidade da educação é um problema de grupo de pressão e da gente conseguir reforma do Estado. Então, a gente tem que pensar isso. Essa é a agenda. A agenda de educação, para mim, hoje é uma agenda de reforma do Estado, que é uma agenda que está associada à corporação, interesse, que é tudo que eu falei na minha fala tá é, aí teve a pergunta do Vinícius e quem falou gás e redemocratização e do Jorge é, Perfeito. perfeito é super legal porque acho que eu e o Edmar a gente contou histórias muito diferentes né Economista é assim né gente os políticos que se virem com a gente depois <laughs> a história que o Edmar contou e... Mas se eu falar alguma bobagem, você me corrija aqui. Mas a gente, nunca, ao, ao longo dos anos 70... Nunca corrige? Nunca ao, fala, Aos anos, anos 70, a gente foi introduzindo um monte de distorções. Essas distorções apareceram no aumento do preço relativo do bem de capital. Essas distorções apareceram numa queda profunda da produtividade do capital. Isso gerou uma estagnação que a gente não saiu desde então. Mas essa coisa foi construída lá nos anos 70. A história que eu contei foi totalmente diferente. A história que eu contei, a gente crescia aos trancos e barrancos com muita distorção, porque a gente crescia com inflação alta e com piora e com desigualdade muito ruim, sem melhorar a educação. Era um país todo meio maluco. Aí a gente redemocratizou e quando a gente redemocratizou a gente entrou numa mecânica de conflito distributivo disfuncional às vezes com um período de maior funcionalidade. Agora a gente está particularmente vivendo um período de disfuncionalidade e isso impediu o crescimento. É, a maneira que eu diria, é, eu concordo com tudo que o Edmar falou. A discordância que eu tenho com ele é que eu acho que aquilo aconteceu nos anos 70 e a, e a sociedade tem uma dinâmica. Aquelas distorções, aqueles problemas que foram criados lá atrás poderiam ter sido Encaminhados, eliminados e a gente mudou, né? afinal passaram-se quase 40 anos. Então, eu estou mais preocupado em entender quais foram as forças sociais que mantiveram aquelas distorções e, portanto, nos mantiveram nesse equilíbrio de baixo crescimento. E aí eu não volto para o gás, eu não responsabilizo o gás. Passou muito tempo e eu acho que está mais associado a disfuncionalidades e funcionalidades, porque a nossa democracia conseguiu várias coisas, é do que ao passado lá, apesar de eu já ter gastado um bom, uma, bom tempo do meu exíguo latim comparando a Dilma com Daíga e mostrando que esses ciclos de política econômica eles vão e voltam. É, então acho que essa foi a, a, a diferença. Não sei nem se é uma divergência, mas é uma diferença de contar. É a mesma historinha contada com ênfases distintas. É, Roberto Macedo falou da baixa poupança. Eu acho que, de fato, a poupança no Brasil é muito baixa. É... E os números do Baixa vão na direção contrária, eu entendo os números dele, mas o próprio fato da poupança não ter aumentado dos anos 70 para cá é meio escandaloso, porque lá nos anos 70 a gente tinha uma demografia super ruim, super não conduzida à poupança. A gente tinha muita criança. E hoje nós estamos no auge do bônus demográfico. Então, qualquer sociedade que passou por essa transição demográfica que nós passamos mantendo a institucionalidade constante deveria observar um aumento de taxa de poupança de os 10 pontos percentuais do PIB. E não só ela não aumentou os 10 pontos percentuais do PIB, como nos últimos 10 anos ela caiu uns 5. Ou seja, lá no nacional desenvolvimentismo, nos anos 70, a gente poupava 25% do PIB, a gente poupa 15%. Então, é uma queda de 10%. Quando a gente deveria ter aumentado 10 pela demografia ou alguma coisa dessa ordem. Então, eu acho que tem demografia. Um pela demografia, né? que tinha um monte de criança, hoje não tem mais criança. É, e ainda não tem muito velho. Né? Então deveria ter aumentado muito, não aumentou, na verdade diminuiu. Então, eu acho que poupança é um problema. É, eu acho que os juros altos eles estão sendo encaminhados porque a gente está mexendo no gasto público. De novo, eu mostrei lá a tabela: né? o gasto público primário da União era 11% do PIB, chegou a 20%, ou seja, durante 25 anos, faça chuva, faça sol, o gasto do governo aumentava mais do que o PIB. Evidentemente, isso mantém, pressiona a, a capacidade produtiva que vai gerar a receita daquele Estado e a expressão de mercado desse equilíbrio político era um juro muito alto. Se a gente mudar esse equilíbrio, se a gente. Conseguir perenizar um setor público que consiga sobreviver com uma taxa de crescimento do gasto primário menor ou igual à taxa de crescimento do PIB, eu acho que a gente pereniza juros reais mais baixos. É, é, e o Otávio falou do, do custo de transação. Inovação. Da inovação, né? Eu, eu, nesse sentido, acho que eu sou meio pessimista, que está associado à educação. Né? Cada vez mais a gente está no mundo de serviços, coisas tangíveis cada vez mais valem menos e a gente não se preparou para isso. Né? Quer dizer, a qualidade da educação brasileira é muito ruim, a gente está no mundo em que a educação é uma hora ativo, e a gente ficou para trás. É, talvez uma nota positiva é que talvez a nossa sociedade, flexibilidade, criatividade, talvez né, tem alguns setores que a gente vai bem, tipo publicidade a gente faz novela tem não sei talvez a gente consiga achar alguns nichos mas é, não dá para ser muito otimista com relação à produtividade no Brasil nessa capacidade que são as capacidades embutidas no ser humano porque a gente ficou muito para trás no tema educacional obrigado é, é, deixa eu pegar a primeira questão assim por que, que a gente cresceu com a economia fechada não? É... quando você tem uma economia com o tamanho que o Brasil tem, não é? em que o grosso da população é rural não é? e que há uma enorme desproporção entre a produtividade do setor agrícola e do setor urbano, não é? em que urbanização significa por si só a transferência da população, urbanização, transferência do setor rural para o setor urbano, por si só significa um extraordinário aumento da produtividade. Então, a mera é, criação de oportunidades de emprego é, através da substituição de importação no setor urbano cria o mecanismo através do qual. Pela emigração das pessoas do campo para a cidade, você consiga sair do nível de renda baixa e atingir o nível de renda média. Então, a substituição de importação é, para países com uma dimensão de mercado razoável, como a do brasileiro, um mecanismo adequado para sair da renda baixa e chegar na renda média. A questão que nós estamos discutindo hoje não é mais essa. É? é como sair da renda média, dos 15 mil dólares, e chegar aos 45 mil dólares, não é? quando temos já 80% da população no setor urbano e, portanto, não podemos mais fazer o um milagre da, através da mera transferência de população de setores de baixa para setores de alta produtividade o processo de crescimento nós temos que agora que aumentar a produtividade total da produtividade total dos fatores da economia é? Coreia do Sul até 1970 é? seguiu um processo muito bem sucedido de substituição de importação como o Brasil quando veio o segundo choque do petróleo entretanto Coreia do Sul ao invés de aprofundar o processo de industrialização substitutiva de exportação, ele partiu para um processo de crescimento liderado pelas exportações. Então, a transição não é, que fez com que a Coreia, não é, que tinha renda per capita naquele período igual ao do Brasil, hoje seja um país desenvolvido, não é, foi justamente a capacidade de alterar o modelo de crescimento. Quando ele se demonstrou não mais é, plausível de manter a taxa de crescimento. O nosso erro não é? foi que, ao invés de reconhecermos que, que havíamos atingido um limite não é? com o processo de substituição de importações, nós partimos para o adensamento do processo produtivo através da substituição para querer produzir aqui tudo de tudo. Não é? e isso foi com que veio junto com isso o, a queda da produtividade do capital e o aumento do custo de investimento, como simultaneamente não fizemos algo que a Coreia também fez, não é? que foi aumentar a taxa de poupança, ao contrário mantivemos lá constante no nível baixo daquele período, não é? então foi, o foi esse o resultado. Então a questão agora que se coloca, não é? É uma questão de produtividade. Como é que nós vamos dar produtividade a essa economia? Não é? É, e há setores que nós podemos dar produtividade pela exposição direta ao comércio internacional. Eu diria que o grosso dos setores. Não é? Há outros não é? que nós precisamos incorporar tecnologia. Por exemplo, não é? entre os fatores que explicam o crescimento da relação produto-capital é? e o aumento, do preço do investimento, não é só a substituição de importação, é o fato que a indústria de construção brasileira é extremamente ineficiente e tem uma taxa de crescimento da produtividade baixíssima. E ela representa em si. Metade do investimento, metade do investimento total. Não é? E, portanto, a questão da produtividade não é? ela tem que ser trazida pelo comércio internacional, mas introduzida para o conjunto da economia. Não é? Eu não... Então, eu acho que há realmente uma, uma enorme, um enorme desafio. Né? Nós temos o desafio da abertura, não é? temos o desafio de, é, dos subsídios que vão ter que ser abandonados e temos o outro desafio que nem foi mencionado aqui, não é? que é da quarta revolução industrial que está batendo nas nossas portas. Não é? E tudo isso não é? é uma demanda extraordinária para a transformação produtiva. Por que, que os é, políticos não estão falando? Não é? Eu acho que estão começando a falar. Não é? Pelo menos nós vemos que é, a pressão que vem do do pensamento, não é? como eu ilustrei com esses quatro, três relatórios, não é? um da presidência da República, é? É, todos eles reconhecendo de que nós temos realmente que transitar. Não é? Para um novo modelo de crescimento e encontrar uma nova forma de nos reorganizarmos. Né? Esqueci, faltou alguma coisa aqui? Né? Ah, sobre a questão que não é falta de concorrência, porque as empresas estão indo muito mal. Na verdade as empresas estão indo mal e a falta de concorrência, não né? quer dizer. Nós estamos saindo de um processo recessivo que foi dos mais profundos, que a economia que enfrentou e obviamente isso é, reduziu as margens é, do setor, do setor de todos os setores de uma maneira geral. Né? Ainda hoje a indústria automobilística está reclamando né? é, de que não pode sobreviver só com incentivos é, sobre é, dedução de impostos sobre os lucros, porque não tem lucros para ser deduzidos. Não é? É, mas, é, é, claramente, não, eu não creio que seja uma questão dos consumidores aceitarem. É? O que os consumidores brasileiros podem fazer? Não é? Nós temos esses preços surreais, não é? É, que são parte devido aos elevados custos, boa parte devido ao fato de que o grosso dos impostos brasileiros é indireto, não é? além de serem cobrados de uma maneira extremamente ineficiente. Não? Quando nós pensarmos numa reforma tributária, nós temos que pensar não somente numa simplificação não? dos impostos indiretos, mas também como uma substituição de impostos indiretos por uma carga maior de impostos diretos. Isso vai contribuir também para é, reduzir esses impostos reais, não? além da abertura da economia, que vai dar um, um, trazer mais tecnologia e mais concorrência. Maílson, é tem um chorinho aqui. Tem um chorinho. Hum. Ah, Maílson. Maílson. Tem uma pessoa ali, Paulo, ali no. Certo. E eu, ah, tá bem. Então, um chorinho, mas um chorinho rápido. Então, Obrigado, hein? Obrigado. Uma lágrima final do presidente. Não, a esquerda está, será contemplada no devido momento. Fazendo uma rápida consideração, então, agradecendo a palestra de vocês. Nós temos um cenário de produtividade baixa. Muito baixa, com custos elevados, com uma carga do, do Estado, carga de impostos elevada. Uma aplicação de ideologia assim destemperada quando a gente pensa na nossa aplicação do Estado de políticas públicas. Empresas públicas existentes ainda do Estado e os resultados que elas deram. Né? E concordo plenamente quando você fala que tem uma atuação, uma interferência fortíssima de grupos. É, no mundo do governo, no mundo do legislativo, sobretudo com uma interferência que você dificilmente poderá em relação às outras democracias, com um grau de resultados fantásticos, é né, quando a gente pensa, pensa nessas corporações. Pergunta, por favor. A pergunta seria o seguinte. Então, como engenheiro eu diria, quer dizer que a nossa tendência em termos de empresas públicas seria a gestão do Estado igual a zero, ou seja, o afastamento integral do Estado na gestão de qualquer tipo de empresa. É isso que eu digo. Muito bem. Maius. Na verdade, eu vou fazer aqui duas, duas constatações. Né? A primeira, que levaria para o Samuel uma sugestão de agregar mais um ponto no, naquela lista de, da visão otimista. Né? Eu, eu tenho observado que os grandes ciclos de reforma no Brasil associam três coisas. Primeira liderança, segunda diagnóstico e terceira equipe. E, se você olhar os dois grandes ciclos de reforma no Brasil foram do Castelo Branco e o do presidente Fernando Henrique. Essas três coisas estiveram presentes. Nós temos hoje um amplo diagnóstico do que tem que fazer, vocês devem mostrar isso aqui amplamente. E se a esperança do Baixa se confirmar, nós podemos associar a de um presidente. A partir de 2019, que reúna as qualidades de liderança para usar todo esse diagnóstico. Isso poderia inaugurar um ciclo de crescimento mais firme para o Brasil. A segunda constatação, aliás, é quase um apelo não é, sobre o que o Baixa falou da abertura. É? Eu tenho acompanhado os escritos do Baixa nos últimos anos, ele tem sido um baluarte na defesa dessa ideia. Só que eu, eu sugiro que se inclua sempre na defesa da da abertura a ideia de que ela deve ser unilateral, certo? Porque ainda no Brasil a gente acha que você pode fazer a abertura negociando. A abertura não é uma agenda de comércio exterior, é uma agenda de produtividade. Portanto, ela tem que ter um componente da uni, unilateralidade. Obrigado. Muito bem. É, havia... Não, não. Cafu, você já fez pergunta a, a, atrás de você. É... Obrigado. A minha pergunta é só para esclarecer um ponto quase técnico na série histórica, né? Vocês colocam a ruptura do processo, do do do, do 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 ritmo de ganho de produtividade nos anos 80, no começo dos anos 80, e a gente tem que considerar, acho que ali dois pontos para mim não ficaram muito claros. Primeiro, o que a gente vinha de uma política de alavancagem do gás, o que foi citada aí, de alavancagem econômica internacional. É, a agenda do Figueiredo era política, não era não era econômica. Né? E aí você tem o Reaganomics no começo dos anos 80, onde o nosso principal parceiro comercial, que eram os Estados Unidos, e a nossa economia era fechada, joga a taxa de juros lá em cima, é, com o Paul Volcker, etc. E tal. É, isso por si só já não joga. Ah, desculpa, é, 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 faz com que. Até a nossa desvalorização da moeda e a estatização que o Delfim coloca no comecinho da, da dívida das, do parque industrial não fez com que a produtividade do setor exportador é, se elevasse por conta dessa diferença, principalmente em relação ao nosso principal parceiro comercial? É isso. Ah, o Regula traz mais uma pergunta aqui. Rapaz de camisa branca. Isso está parecendo um negócio quando você começa a escolher time, né, que você não sabe o nome da pessoa, Eu fala o de Agasalho. Eu queria que se vocês pudessem fazer um comentário que, que rápido o câmbio, sem querer é, ser radical numa proposta lá, Bressa Pereira, a questão do novo desenvolvimentismo, não chego a tanto, mas se vocês pudessem fazer uma digressão sobre o câmbio. Você quer o câmbio a quanto? <laughs> Boa tarde. Eu me chamo Pierre, sou francês. Ninguém é perfeito. É, duas coisas Ula, que <laughs> eu ouvi falar do Jacques Attali, fiquei feliz. É, duas coisas que me impressionaram quando eu cheguei no Brasil e é a qualidade do, dos elites, ou seja, tem intelectuais de nível extremamente alto. A gente viu o Prêmio Nobel de Ultimamente, por exemplo, é, profissional de alto nível, é, porém, com uma massa da população que dá pouco caso dos debates que a gente pode ter agora. E eu entendo cada vez mais um debate no dia a dia, nas famílias, né, muito não emocional, que faz com que esse eleitor mediano é, esteja muito é, aí trabalhando com, com a emoção e pouco com a razão, dando muita importância também nos grupos de pressão. E o que eu estou me perguntando, ouvindo aí esse debate, realmente serve para alguma coisa? Toda essa toda essa polarização aí do, do dia a dia, é, a gente fala, né, é difícil fazer o bem, a felicidade das pessoas contra elas. Será que não está atrapalhando demais, justamente, essas conversas sobre mudar o um modelo e trazer coisas diferentes? Muito bom. Uh... Pergunta voltou agora a vocês. Considerações finais. Bom, começar pelo final, colega francês. É bem-vindo ao mundo da desigualdade. Você descreveu uma das maiores economias, das mais iguais economia do mundo, a tragédia da gente ter. Passado por uma transição demográfica, quando a gente crescia 3% ao ano a população, gastando 1% do PIB, é um pouco isso. Né? Até que tem elite, né? 200 milhões de habitantes, um pouquinho, já dá uma elite razoável, mas não chega na população. Né? Essa é a tragédia do país. Não sei se vai melhorar tão cedo. É. é agenda, o colega lá mencionou, o um colega engenheiro, sou filho de engenheiro, sempre gosto de encontrar uns engenheiros. Está com conversa de candidato. É. é mesmo? <laughs> é, eu acho que o tema da privatização entrou. Né? O meu amigo vai, e o Arco vai sempre falar, Samuel, por que, que ninguém fala da privatização da Petrobras? A gente fala agora. Né? Deixou de ser um tabu, as pessoas têm coragem, várias pessoas estão escrevendo. Acho que a gente aprendeu na dura experiência da vida que é melhor a gente tentar caminhar por bons marcos regulatórios e tentar privatizar, não precisa ser tudo, mas parece que esse excesso de estatismo que a gente viveu nos últimos tempos não gerou bem resultado. Acho que houve esse aprendizado. É O ministro Mailson, é, eu concordo integralmente com o senhor, ministro. É, acho que liderança, diagnóstico, equipe, acho que a gente tem diagnóstico. É, acho que o Congresso Nacional, nos últimos dois anos, deu demonstração que ele está avançado. Se tiver liderança, direção correta, acho que a gente pode aprovar muita reforma. É, também concordo com o senhor integralmente que. A, primeiro concordo com o Edmar, né, com o meu. Com, com Baixa, que a abertura é uma. Eu acho que essa dupla né, reforma tributária na direção de reduzir o custo de conformidade e, se for possível, aumentar a tributação direta e reduzir a indireta. Casado com abertura unilateral, acho totalmente possível. E tem um ponto que a gente esquece que a gente está num regime de câmbio flutuante. A gente tem uma, uma experiência ruim da da abertura lá nos anos Collor, apesar de no meu a, a minha avaliação o saldo ser amplamente positiva daquela experiência, mas ela custou demais porque ela foi um momento em que o câmbio não era flutuante. Hoje se abre a economia e o câmbio é flutuante, então se compensa. Então os efeitos deletérios são muito menores. Na verdade, não tem, é só uma questão locativa. Cresce uns setores, cresce menos outros e a economia se ajusta quase que automaticamente. Uma abertura com câmbio flutuante é alguma coisa muito diferente do que uma abertura como nós vivemos no passado. É... É... Colega dos anos 80, dos choques, né? Eu, quando era estudante de economia brasileira, o curso do Zé Roberto Mendonça de Barros, um curso brilhante, a gente lia um texto escrito pelo economista de Mar Baixa, publicado na Pesquisa e Planejamento Econômico. Você lembra desse texto, Baixa? Em que o Baixa fazia a contabilidade da desaceleração dos anos 80 e mostrava que, de fato, a política do povo, queria e a perda dos termos de troca explicava de 80% a 90% na nossa desaceleração naquele período. Então, certamente, do ponto de vista conjuntural, é, a desaceleração brasileira na virada dos anos 70, anos 80, está muito associada aos choques externos. Mas, como o Edmar mostrou aqui para a gente, a gente teve esse choque externo e depois a gente não a gente não achou mais né a gente se perdeu a minha interpretação é que o processo de redemocratização numa sociedade muito desigual e com um sistema político que eu não entendo direito porque é tão pouco imune à lógica da ação coletiva gerou esse resultado tá mas de fato do ponto de vista conjuntural o nosso choque foi lá concordo integralmente com você é, Zé Márcio, câmbio é é, eu acho, eu sinceramente, né, mas é, é honesto, não estou fazendo política aqui, não. Eu acho que não é importante. Eu acho que no mundo de câmbio flutuante, se a gente tiver uma política fiscal em ordem, o problema é quando a gente tem um descalabro fiscal. Porque aí tem descalabro fiscal, faz muito déficit, aí vem inflação, aí tem que subir muito juro, aí gera muito carry trade, aí, então. Eu acho que os problemas do câmbio vêm muito mais da nossa economia política e da nossa dificuldade fiscal. Quer dizer, se a gente conseguir ter uma situação fiscal estável, é, esse não é um tema. Agora, tem esse tema, eu insisto com o professor Bressa, eu sempre falo isso para ele: é, uma sociedade que optou por poupar pouco vai ser uma sociedade que sempre vai ter um câmbio mais valorizado. E uma sociedade que optou por poupar pouco vai ter sempre menos indústria. Por quê? Porque quem poupa pouco consome muito. Quem consome muito... Né? Você não tem dez carros na garagem, mas você vai dez vezes por ano no, no restaurante. Né? Ou seja, o crescimento do consumo, muito consumo está associado com excesso de demanda por serviços, que é não transacionável, não consigo importar. Né? Então, uma sociedade que poupa pouco é uma sociedade que aloca muitos fatores de produção para produzir serviços, porque os serviços ficam relativamente mais caros, e aí a indústria, a indústria sofre. Então é, Isso me incomoda um pouco, porque eu, porque eu vejo toda a heterodoxia e todo, né, todas essas pessoas brigando contra uma escolha social que foi feita antes. Eu adoraria ser China, talvez eu não adoraria, porque eu não acharia muito legal ter que poupar 50% da minha renda. Mas, dado que as escolhas que nós fizemos geram uma taxa de poupança de 15% do PIB, não uma taxa de poupança de 50% do PIB, não dá para eu ter o câmbio da China. Quer dizer, o que eu acho maluco nos neodesenvolvimentistas e nos heterodoxos é acharem que o câmbio na China é desvalorizado por causa da macroeconomia. E não perceber que eu tenho incentivos, da forma como eu organizo o sistema previdenciário, organizo o hospital, etc. Os incentivos geram a poupança. E de uma poupança muito alta, eu vou ter um câmbio mais valorizado e vou ter mais indústria. Aí eu esqueço a origem do negócio e fico fazendo um monte de política, BNDES, um monte de coisa, segurando o câmbio, comprando reserva, para gerar muita indústria. Aí eu gero o contrário, porque eu gero uma desorganização na economia, a economia entra numa recessão e quem mais sofre é a indústria. Então eu acho que a gente tem que desistir disso. Obrigado, gente. É... O Bresser não dá sinais de desistir, tão fácil assim. <laughs> Baixa. Deixa eu discordar aqui um pouquinho do Maílson, né? quando ele comparou o Castelo Branco com o Fernando Henrique. Né? É... é verdade que os três teve. <laughs> ah bom. <laughs> não, eu o senhor tem mais que... pescoço do que ele tinha. Não, isso é para introduzir o meu ponto, não é? Quer dizer que uma coisa é fazer política no regime autoritário, não é? Fazer fascismo de mercado como foi feito no Chile e como agora querem fazer de novo aqui no Brasil, é? é a, a outra questão é como é que você tendo liderança, tendo um diagnóstico, e tendo uma equipe, lida com a questão do ponto de vista democrático, né? Você tem que convencer as pessoas, não? Né? Não somente convencer as pessoas, mas você tem que convencer o Congresso. Não somente convencer as pessoas, convencer o Congresso, mas você tem que convencer as lideranças econômicas do país. Né? E quando a gente estava lá bolando o plano não, nem, nem bolando o que a gente ia fazer a respeito de estabilização. É? O que as pessoas, é? o Congresso, as lideranças políticas, e, em parte, as empresariais queriam, era plano cruzado novamente. É? Era congelamento. É? É... Então, havia uma questão é? de como que, é? sem fazer congelamento, é? É, você bolava um plano, que tinha consistência né, econômica, mas podia atrair as pessoas. Né. É, e nós colocamos a questão, aquela a ideia da sequência. Né. Primeiro, vamos fazer uma coisa que os economistas sabem que precisa ser feita: ajuste fiscal. Né. Vamos equilibrar o orçamento. Né. Se não equilibrar o orçamento, né, nós não passamos para a segunda fase, mas nós dissemos para os grupos políticos: não é? se vocês nos derem a emenda constitucional é? que vai nos permitir equilibrar o orçamento, nós vamos passar para a segunda etapa. Não é? E se nós fizermos, passada a segunda etapa, que era, a, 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 na, no fundo, não é? a, a, a transformação dos salários não é? de Cruzeiro Real em um RV, não é? pela média, não é? se nós conseguimos fazer isso, não é? que não conseguimos fazer lá atrás, nós vamos te entregar uma moeda estável e vocês vão ser todos eleitos. Não é? Então, é como, como foram no plano no plano cruzado. Então, nós usamos o plano cruzado não é? como um mecanismo, olha aqui, nós temos uma, temos uma ideia melhor, mas vai, vai dar no mesmo resultado que vocês querem, que é ser reeleitos. Não é? É, então, aqui a questão que se coloca: não é? nós estamos agora. A questão está quase chegando lá. Não, é? não há ainda aquela pressão extraordinária que havia para dar cabo à inflação, é? e a consciência de que dar cabo à inflação era eleitoralmente é, importante, é? mas, como nós já vimos, é? o movimento de ideias é? e da realidade. Não, de cada dia, não, nos está mostrando que nós estamos chegando perto não, da possibilidade de fazer uma transformação estrutural substantiva nesse país que de fato nos leve não, da renda média para a renda elevada. Não. E isso vem através da tecnologia, da produtividade, da abertura da economia, enfim, e de tudo que ela vai induzir em termos de melhoria do sistema tributário, do sistema educacional, certamente. É? Agora, como é que você bola isso? Não é? Quais são os fatores que você tem que incorporar? Eu estou propondo aqui essa, essas três peças: é? uma peça que é o custo-brasil esse foco no custo do Brasil é a, a segunda peça é, que é os acordos comerciais porque pessoal mas eu não, não concordo entendeu todo mundo olha a quantidade de acordos comerciais que existe no país por que a Coreia do Sul conseguiu sair tão rapidamente não é, é, da, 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 das tarifas do Trump porque tinha um acordo de comércio livre foi só lá mudar duas vírgulas não é? É, e agora conseguiu isenção permanente, está tudo bem com a Coreia do Sul, e tem a facilidade de ter acordos, né, dentro de um processo, justamente dentro de uma ideia de multilateralista e tudo mais, né, facilita né, as negociações que inevitavelmente vão existir e que nós deixamos de ter. Né, ter o acordo. Que coisa mais importante há no Brasil agora do que tentar ainda assinar, ainda este ano, o acordo com a União Europeia e, quem sabe, com o Japão também? Né? Então, esses acordos são importantes. Não, é? É, não quer dizer que a gente tem que condicionar a abertura aos acordos. Não é? Os acordos são parte do processo de integração do Brasil. A abertura é um, é um, é um projeto de aumento da produtividade. Não é? E dentro desse projeto de produtividade, não é? e eu estou disposto, não é? Nesse, nessa minha proposta, não é? a... a, a a, a, a colocar o câmbio no processo, não é o contrário do que eu, eu sou totalmente a favor do câmbio flutuante, não é? Mas quando nós pensamos no processo, se realmente não é esse for o foco do próximo governo, não é? Nós vamos fazer uma transição da economia em quatro anos que vai alterar esse país do que é para outra coisa que ele pode ser, não é? Isso é tão importante. Nós vamos reindustrializar esse país de tal maneira, ao invés de ter uma indústria protegida, ter uma indústria integrada nas cadeias mundiais de valor. Não? Esse processo é tão importante não é? que a gente não pode deixar ele ser frustrado, como foi frustrada a abertura de 90. E aqui eu uso o exemplo de novo do cruzado. Não é? É, como nós não soubemos fazer a estabilização com cruzado, nós, nós não soubemos como fazer a abertura em 90, não é? porque fizemos a abertura em 90 e, em cima da abertura, nós superpusemos uma extraordinária valorização cambial. Não é? É, isso que é que eu acho que nós teríamos que evitar. Não é? Ou seja, no processo de abertura, ter uma taxa de câmbio indicativa não é? para garantir que, ao longo do processo de abertura à medida que cresça as, as importações cresçam em paralelo e na mesma medida as exportações <laughs> bom, bom, posso vocês vão querer entrar aqui já nos detalhes da, da mas aí tudo bem pensa o seguinte suponha que nós elegemos uma pessoa sensata não somente sensata, mas que esteja convencida da centralidade do processo de abertura. E que, além disso, tenha maioria no Congresso para passar as legislações necessárias. E tenha a credibilidade para poder anunciar, nos primeiros meses do governo, não é? que vamos a fazer um processo de abertura pré-anunciado ao longo de quatro anos. É essa escala que vai cair a tarifa, é essa escala em que vai cair o conteúdo nacional. É essa escala que vai cair as preferências governamentais. Não é? É, ao ter essa credibilidade, a antecipação do mercado é que vai haver um grande aumento das importações. Se o mercado financeiro antecipa que vai haver as importações, ceteris paribus, <laughs> As pessoas, o mercado vai querer comprar dólar, porque o dólar vai valorizar em relação ao real, porque vai ter mais demanda de dólar. Então, antes de que você faça abertura, o real se desvaloriza em relação ao dólar. E você pode fazer a abertura. Então, essa é a o mercado racional. Então, se o mercado não fizer isso, é porque, eventualmente, ele fica, vai ficar muito entusiasmado demais com esse governo reformista e vão querer trazer muito capital aqui para dentro. Não é? Eu pararia. Eu tomaria medidas para impedir que a entrada de capital especulativo impedisse um processo de desvalorização necessário para que a abertura fosse acompanhada por um aumento das exportações. Se for necessário. E com uma taxa de câmbio indicativa na cabeça do Banco Central. Muito bem, presidente. Eu estou de novo na minha posição de quando fui ministro da fazenda. Eu osso. E depois eu explico ao povo. O que está faltando é explicar ao povo. Realmente, eu acho que nós estamos chegando a um momento em que começa a haver convergência. De uma camada, naturalmente não serão todos, começa a haver convergência sobre certas questões fundamentais. A mesa convergiu, na, na prática. Né? O Edmar explicitamente diz quais são os, os, os pontos fundamentais que ele acha que tem que mexer. O Samuel também acrescenta a preocupação com a questão democrática, com as demandas da sociedade e tudo mais. É isso. Agora, haverá alguém capaz de explicar isso? em termos de quais vão ser as consequências benéficas para o eleitorado, benéfica significa para a pessoa e também para aqueles que vão ser eleitos, para os deputados, não sei o quê, é política a questão. É banal dizer isso, mas nunca foi tão político quanto é agora, porque nós chegamos a, a aprendemos, como aqui já foi dito várias vezes, por, por acerto e erro, fomos aprendendo que o, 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 os caminhos pelos quais andamos marchando então chegou o momento que é possível desenhar algum caminho e voltamos ao que disse o Mauro aqui precisa ter uma liderança capaz de explicar isso de maneira convincente como também já foi dito aqui tem que, ser, tem que convencer a democracia é isso é custoso e precisa ter uma ideia você falou da importância da ideologia as nossas ideias são truncadas vem histórica mas sempre foram eu vou dar um testemunho aqui eu era membro da Assembleia Nacional Constituinte. O Marílson foi ministro da Fazenda do presidente Sarney. Nós gastávamos desesperadamente, pelo menos prevíamos gastos enormes. O Marílson dizia: não dá para governar assim. Eu me lembro que, eu creio que fui na casa do, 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 Baixa, do ba, ba, Baixa, um jantar com o Marílson, para ele tentar me convencer, eu era ali do MDB, de que não era possível ser tão irresponsável como nós estávamos sendo. E nós estávamos sendo por quê? Porque nós tínhamos uma só demanda naquela época. Parar o autoritarismo. E a segunda demanda, melhorar a condição social. E não tinha muitos caminhos para isso. Fomos tateando. Bom, esses anos todos nós aprendemos muita coisa. O país aprendeu muita coisa. O país aprendeu que não dá para continuar com o descalabro fiscal no qual nós estamos. É uma coisa patente. Inclusive previdência. Não aprendeu como explicar isso ao povo. Por quê? Porque nós falamos, porque foi dito aqui mil vezes, para... Públicos são organizados, as corporações se organizam que tem mais força persuasiva pelas razões que o Samuel aludiu aqui, do que o público desorganizado. Não é? Os partidos estão numa situação que, que estão hoje de, de, de descalabro, desmoralizados. Enfim, esse é o nosso problema: encontrar de novo alguma pessoa expressão foi do baixo confiança, credibilidade, lideranças com credibilidade para que e que tem, além de credibilidade, um mínimo de noção das coisas. A noção, vocês têm a noção. Podemos discutir, pode acrescentar um, outro, criticar, não sei o quê. Vai dar certo? Ah, sabe Deus se vai dar certo. Pode dar ou não. Se não der agora, vai ser o um custo, vai ser muito elevado. Pela razão da quarta revolução industrial, pelos custos de tudo isso, pela falta de produtividade, para, a questão da educação, enfim, por tudo que nós sabemos. Mas isso não está sendo vivido com angústia ainda. Nós estamos discutindo nesses dias outras questões que não têm nada a ver com o nosso futuro. Tem a ver com o passado de certas pessoas, não tem a ver com o futuro. Nós não estamos motivados dramaticamente para a disjuntiva na qual nós estamos, é verdadeira. O problema não é mais teórico, não é mais saber, é como é que faz e quem faz, é de convencimento. E isso só convence conversando. Então, eu queria agradecer a vocês, porque me convenceram. Muito obrigado. <laughs>